verdade? Sim, para os resistentes. Ah, tem vou que lá. dizer, não, tem que faltar. Conhece o termo? Hã? Conhece o termo de carro vassoura? É aquele que arrebanha, aquele que... Ah, que pode puxar a vassoura. Carro vassoura. Um tema que se prende com a agenda didática contemporânea das universidades. Então, isto significa que quem ensina humanísticas, e nomeadamente a história, deve trazer o conhecimento do passado para o presente. E para a melhor fazer compreender esta demanda, para melhor, no fundo, cumprir este desiderato pedagógico, eu vou demorar aqui alguns minutos para falar de um filme muito polémico, porque o realizador, que é um arquiteto também, é um realizador muito polémico, que é o Peter Greenaway. É muito conhecido, não tanto como cineasta, ou também como cineasta, mas ele é um extraordinário curator de exposições. Ele é convidado para todo o mundo, para, de facto, montar exposições sobre temas, sobre, no fundo, conceitos temáticos, tal como, por exemplo, a questão do eu. E há um catálogo muito célebre e disputado para o Museu de Roterdão, não Amsterdão, de Roterdão, onde ele fez conjugar o acervo mais extraordinário, desde Rubens, aos objetos mais triviais que ele encontrou nas reservas, portanto ele é heterodoxo, até colocar uma menina como se fosse uma Vênus, não é? E porque estamos na Holanda, essa mesma menina dentro de uma vitrine, a lembrar as prostitutas da Red Light de Amsterdão e de outras cidades, portanto, holandesas. O filme chama-se Barriga do Arquiteto e coloca a questão, portanto, não queria passar os slides e eu estar a ler, no fundo, a repetir a leitura, mas, fundamentalmente, este senhor arquiteto, no fundo, quem sabe se um alter ego do próprio Peter Greenaway, é
mandatado, é contratado para fazer uma exposição sobre o arquiteto iluminista, o arquiteto neoclássico, utópico e visionário francês, que é o Boulez. E, portanto, essa questão dessa encomenda foi muito polémica, porque, entretanto, a Itália surgiu uma oposição fortíssima, porque Boulez. Porque Boulez foi um arquiteto que durante um século, mais de um século, esteve no esquecimento e, no fundo, volta à ribalta da sua revisitação, em certa medida, porque foi o arquiteto que mais inspirou o arquiteto italiano, o arquiteto do Hitler, o Albert Speer. A questão do racionalismo e da geometria própria desta arquitetura utópica é, de facto, reapropriada. É sempre assim. As questões de reapropriação de determinadas propostas são, de facto, contestadas. E ninguém pode, no fundo, contrariar, ou se quisermos, pôr barreiras a esta situação, na medida em que esta própria arquitetura revolucionária, utópica, inspirou e ficamos com pasmo se dissermos que ele inspirou o Mies van der Rohe, o insuspeito Mies van der Rohe, o pai do modernismo, certo? O Philip Johnson. Portanto, então, a questão das revisitações a determinados arquitetos, a determinadas propostas que marcaram muito determinadas épocas, por vezes têm utilizações políticas e ideológicas muito condenáveis, mas para além da obra. Cabe depois aos povos e às nações e aos críticos desmontar os motivos dessas mesmas reapropriações. Este arquiteto vai para Roma para cumprir o seu projeto de comissariado, aqui diz curadoria, não é? A curadoria dessa mesma exposição, e é uma homologia, no fundo, com a própria obra do Boulez. E porquê Belli, porquê Barriga, está envolvida numa trama, se quisermos, cinematográfica ou dramática, ligada com a esfera, que é um símbolo, portanto, que é um sólido geométrico ligado, portanto, a um dos elementos fundamentais do neoclassicismo ou da arquitetura iluminista. Mais do que isso, ele sofria de imensas dores de barriga e veio a contrair um câncer. Mais do que isso, quando ele vai para Roma, a certa altura a sua mulher engravida, e segundo parece, não engravida dele, propriamente dito, mas do assistente que estava a ajudar o arquiteto a preparar a exposição. Portanto, há aqui assim uma trama que leva, no fundo, aqui, a partir dessa mesma figura, é uma metáfora relativamente àquilo que são a essência da própria arquitetura neoclássica revolucionária. E também em termos de episódio, mas ligado ainda à história, ele a certa altura, talvez de um modo paranoico, acha que a sua mulher vai, no fundo, envenená-lo, vai matá-lo, tal como Lívia
vai ou terá morto mesmo, ou assassinado Augusto César. Portanto, mais um motivo também ligado ao neoclassicismo. Nós estamos a ver aqui alguns fotogramas do próprio filme. Lá vemos em cima o Bolé. Este é o arquiteto, que é o convidado. Aqui é a barriga da mulher e a dúvida que ele tem se de facto é o pai ou não da criança. Esta coisa que é muito, quando fazemos algum projeto que nos envolve muito, todo esse envolvimento e toda essa carga de trabalho, que entretanto aqui é manifesto, e depois ele enfrenta aqui é um monumento, que é o Altar da Pátria em Roma, na Praça Venezia, perto do Capitólio. E que, segundo a maior parte das pessoas, foi um crime de lesa-majestade no skyline de Roma. É, de facto, um monumento triunfalista, é um monumento que é, em Itália, chama-lhe a máquina de escrever. Isto tem, outros chamam bolo de noiva, que é mais... Que é mais corrente. Pronto. Então, aquela imagem aí é a imagem alegórica que, no fundo, tem o travejamento, se quiseres, formal ou morfológico, porque ele fica obcecado com a questão, portanto, do sólido, da esfera, e vai, portanto, tratar este tema. E vamos perceber porque é que, no fundo, o monumento ao Newton, que é a obra principal, a obra utópica principal do nosso Bolé, que nunca foi construído, como é que, de facto, gera, no fundo, esta obsessão, e é a matriz, se quisermos, projetual e simbólica de todo o filme. Portanto, em Roma, o Panteão, em Roma, o Arco de Volta Perfeita, em Roma, portanto, depois, as abóbadas. Não é? Portanto, então, digamos, temos uma linha curva que culmina, portanto, no Econ, como é que se chama isto redondo? No? Como? Não, o cheio. A bola de futebol é? É? A esfera, exatamente, a esfera. Este é um fotograma absolutamente fabuloso do filme e que coloca mesmo estas questões que estamos agora aqui a falar, com o Panteão de Roma lá no fundo, e o bolo de aniversário, há uma festa de aniversário, é exatamente uma maquete do monumento ao Newton do Bolé. Aqui vê-se melhor. Pronto, e eu queria agora passar ali um bocadinho. É o trailer, é muito rápido. Agora tenho que ir aonde? O que é que eu faço aqui? Vá, esta assistente, se estar bem, vai trabalhar numa próxima exposição de arquitetura. Sim? Thank you.
Sim. O arquiteto está desconfortável porque, entretanto, a mulher está em nítida, digamos, intimidade com o assistente que foi contratado para fazer a exposição. Ele sofre imenso com dos intestinos, da barriga, por causa do cancro, e vê-se as termas romanas, portanto, mais um tema ligado à arquitetura clássica. Pátria, a tal máquina de escrever. Esta é a Vila Adriana. Incrível, porque ele parece que segue o cordão umbilical no fundo, e vai, no fundo, suicidar-se e ficar com a dúvida eterna se o filho é não dele. Não percebemos se é um abraço, se é um punhal. Pronto, tá.
para frente agora. Qual é este? Não. Não, é este, é este. Portanto, no fundo, esta importância da filosofia utópica do Boulez, que infelizmente foi um arquiteto de quase dois séculos, no fundo esquecido, e no fundo a maneira como ele colocava o problema da arquitetura e da criação da arquitetura e a questão da natureza é de facto impressionante. O tal mausoléu do Newton, que vemos, portanto, reportado ao tal Boldianos, e que vemos, de alguma forma, ligado, portanto, ao Panteão de Roma. O que é absolutamente notável, que esta construção, curiosamente, do tempo de Trajano, continua ainda, durante séculos, impressionar e estimular e a interrogar e a maravilhar, portanto, todos os historiadores e as pessoas que por lá passam. Portanto, aspectos da vida da Vila de Adriano, que nós vimos, portanto, lá no filme. E esta tal descrição da Marguerite e o Ressenar, deixo só aqui a referência, portanto, página 184-85, e apesar de o projeto ter sido Apolodoro, que é um grande, um dos principais arquitetos da arquitetura romana, ele diz que eu acrescentei alguns dos aspectos aos projetos muito tímidos, porque, no fundo, a estrutura é de tal maneira grandiosa que a arquitetura grega era insuficiente para, no fundo, desenvolver este projeto. Então, a cúpula construída de uma lava dura, isto é, quem se lembra da polémica gerada com o levantamento da cúpula de Santa Maria del Fiore por Brunelleschi, a Catedral de Florença, significa o que é que isto quer dizer. Portanto, até hoje ainda restam algumas dúvidas. As descobertas recentes que se têm estado a fazer relativamente a desenhos que o próprio Brunelleschi deixou e a questão da construção em tijolo em dupla fiada faz com que isto pudesse ter, de alguma forma, já reportado à arquitetura, portanto, do próprio Panteão. Não sei se conseguem ver no frontispício do vosso lado esquerdo. Uma dedicatória da Marguerite e o Ressenar ao Malraux, André Malraux. Agora já nem me lembro o que é que ela lhe diz.
São mais aspectos, no fundo, de geometria, para confirmar aquela ideia do sólido. Esta tal estrutura suportada e depois coberta com a tal lava que poderá ter inspirado Santa Maria del Fiore. Aqui este senhor é o Boulé. E verificar só que ele tem esta descoberta por esta senhora que faz uma tradução e é o Emil Kaufmann lá em cima que tem uma obra muito interessante sobre os três arquitetos, três arquitetos iluministas franceses, que vai, de facto, recolocá-lo na agenda da universitária e do conhecimento. Ficamos sem respiração, e, ao mesmo tempo, vermos o cruzamento cultural que estas figuras, no fundo, para estes exercícios visionários, têm também, não só visionários, têm os pés na terra. E as figuras, os leitores desta biblioteca, são retirados de um quadro do Rafael, da Escola de Atenas. O monumento ao Newton e percebe-se, no fundo, que a revolução que, entretanto, ele introduziu na matemática, na reflexão ótica, etc., tivesse merecido o interesse do nosso Boulé. O filme não mostrou, mas, no fundo, já vemos aqui. Portanto, esta questão da ideologia que passa pela arquitetura, seja, portanto, nestes historicismos nacionalistas, que servem normalmente de regimes autoritários, passa necessariamente também para, não só ali do lado... a Itália, como também depois aqui na... na Alemanha. Este é um texto divertido de uma crítica feroz sobre o altar da pátria. E já agora escolhi este exemplo, não é? Do Parque de Ibirapuera, que tem, no fundo, a mesma ideologia, no fundo, a mesma retórica, o mesmo sentido de procurar transmitir uma mensagem política através daquilo que é uma retórica artística baseada, portanto, também na linguagem classicizante. Aqui nós... não vimos o filme todo, mas quem se lembra e quem viu, reconhece este fotograma. Ele está a ser julgado porque é que, entretanto, fez este filme e porque é que escolheu o Boulé, etc. E há, de facto, este conjunto. Aqui, qual é a peça que está a mais? No slide de baixo é aquilo que é a realidade. E na imagem de cima, ela está composta... Diga. Alguém comentou? Então, como é que é? Veja a diferença. Qual é, de facto, a escultura que lá está
em cima e que não está na de baixo. A pancha, a barriga, certo? Aliás, é curioso porque este Fuseli, que é um homem também importante desta altura, um neoclássico, pintou, no fundo, e é uma muito célebre, e é muito citada, e é muito reproduzida, que é, no fundo, do drama, no fundo, do artista que está desesperado perante a grandiosidade. A escala romana, de facto, põe problemas ao nível da criação e, no fundo, essa dimensão humana que todos nós e que os artistas também têm, às vezes não sabem lidar. No fundo, é um pouco esta mensagem. Quem for a Roma algum dia e que lhe apeteça, aqui tem a estátua de Marco Aurélio, depois a Praça do Capitólio, e do lado esquerdo tem os tais monumentos capitolinos. E a Praça do Capitólio foi ressistematizada pelo Miguel Ângelo. Vejam, é uma praça absolutamente maravilhosa, na medida em que ela é trapezoidal, apesar de ser, portanto, uma das obras primas do Renascimento, mas por conveniência, de facto, de ele querer uma perspectiva que fosse uma perspectiva grandiosa, que aguentasse, no fundo, os dois palácios capitolinos, onde está agora os museus capitolinos, pudesse, de facto, ter essa expressão e aguentar, no fundo, essa escala, e é uma das primeiras vezes em que ele vai empregar a designada Ordem Gigante. Ordem Gigante. O que é que significa? Significa que as ordens, no fundo, a escala era humana, há a tal harmonia renascentista, mas no maneirismo esse princípio começa já, no fundo, a ser, portanto, posto em causa e o fuste da coluna ultrapassa um andar e vai, portanto, terminar com o capitel no segundo andar. É isso que vai dar a grandiosidade e a monumentalidade do maneirismo e do maneirismo miguelangelesco. Tá? Pronto, ainda a questão da esfera e dos interiores. Não sei se vamos ter tempo, se é um filme muito interessante e esta questão, no fundo, Ana, apanha aqui um bocadinho. Volta uma questão que tem que ver com... Ana, não, mas tem que ver com as novas tecnologias ligadas ao restauro. Portanto, neste momento está em curso um processo de restauro do Vaticano, financiado astronomicamente, onde depois dos projetos do Juvara, que foi portanto, o arquiteto em chefe da fábrica de São Pedro, nunca se chegou tão longe para conhecer nomeadamente as fissuras. Aquilo foi tudo levantado a papel e agora, de facto, há um programa, portanto, informático, de um conhecido grupo de arquitetos romanos, que está a fazer esse levantamento, porque o grau de patologias é absolutamente alarmante. Nós não é? E depois aquele edifício recebe trilhões de pessoas, vejam os problemas de conservação que isto não... Só um bocadinho do filme. We're standing
piazza, the square in front of the park. This is the best preserved ancient Roman monument, the tale of all of the different purposes that this building has been put to. Originally, it has a tremendously complex history, and you can see it all over its surface. We're seeing it very differently than anyone in antiquity would see. In fact, we're standing many feet higher than we would have been in the ancient world. To tell you that I'm absolutely in love with those massive columns. They're supported by these enormous marble bases. They rise up unarticulated without any colunas and vieram do Egito. In these massive fragments of what were the originally marble Corinthian cap. That is to say that it has a central point and radiates outward from that central point. But what's fascinating about this building is what that does is creates this feeling that the barrel that the dome rests on is independent from the dome and almost makes it feel as though the dome could rotate. That complex visual relationship between the dome and one of the buildings that shows what was possible. This is shaping space because concrete could be continuous. It could be built upward continuously with wooden forms, which would then be removed and could then open this space up in a way that post and lintel architecture never could. So concrete could be laid onto a wooden support or have visitors come to him here. One can imagine him even in the back apse opposite the entrance. The Pantheon originally contained sculptures of and these precious materials. Perhaps the most exciting part of this space is the oculus. In some way is a reflection of the movement of the heavens. And what happens is light moves into this space from the sun. It projects often a very sharp circle on the dome and moves across the floor of the building as the sun moves across the sky and then eventually creeps up the other side of the dome. And so this entire building functions in some ways almost like a sundial. It makes visible the movements of the heavens and makes them manifest here on Earth. We've been talking about this building as a great monument of the ancient world, but it was admired and copied in the Renaissance, and in fact is perhaps the most influential building in architecture in the Renaissance and in the modern era. I mean, think about all of the different architects that have referenced this building. I'm looking down at the floors and the geometry that you spoke of, the circles and the squares, and I'm thinking about the pavement in front of the Guggenheim Museum on Fifth Avenue in New York. Actually, once you know the Pantheon, you begin to see copies of it. Panteão, no fundo, quer dizer, vários deuses, não é? Panteísta, adoram, não é? Monoteísta. E, portanto, aqui vemos os lugares na altura da distribuição dos deuses principais que em Roma, naquela altura, existiam. Isto é uma reconstituição. Vemos a influência que isto continua a ter, nomeadamente. O que é que foi? Não se ouve nada. Ai, meu Deus, claro. Nada? Então, eu que tenho a presunção de falar alto, imagino. Como? Fiquei preso, pois é, exatamente. A certa altura, no filme, há uma cena do banho em que reproduz exatamente este quadro. Reproduz exatamente este quadro. Daí a cultura arquitetónica e visual que o filme transmite. Portanto, isto é a morte de Marat, na altura do terror, e, se quisermos, a construção morfológica da própria banheira é como se fosse, portanto, uma pedra, uma arca tumular. E vemos que isto poderia ser um manifesto da pintura neoclássica. Deixa de haver céus, deixa de haver flores, deixa de haver grinaldas, deixa de haver querubins. Portanto, é, de facto, um quadro modernista, se quisermos. O fundo, não é? É de um monocromatismo. Se tirássemos de lá depois aquele senhor, isto podia ser um rosco. De facto, é muito moderno para a altura e, sobretudo,
portanto, essa tal reprodução deste quadro é baseado nisto. Portanto, aqui há um baixo relevo, portanto, em Roma, que o David viu. David era, além de ser um grande pintor, um atento, sobretudo na sua fase heroica em que ele estava em Roma, atento da escultura antiga, da escultura clássica, portanto, cópias tardo-romanas, portanto, porque aquilo que, no fundo, Winckelmann nos vem ensinar e nos vem dizer é que, de facto, precisamos, e ele, de facto, conseguiu isso. Não há, digamos, arte romana ou arte grega. Existe uma nuance infinita ao longo dos séculos e é essa expertise e saber falar disso que ele foi, digamos, nos transmitiu esse grande contributo. Vem aqui a figura de onde é o quadro do Marat. Portanto, foi retirado. Vive aqui um outro vídeo sobre este mesmo quadro, mas parece um pouco excessivo. E eu quis terminar este bloco, exatamente, terminar este bloco. São os senhores que devem falar agora, não é? Não sou eu, portanto, do nosso extraordinário, extraordinário Vic Muniz. No fundo, ele revisitou esta imagem, no fundo, de terror, no fundo, que é uma imagem de um assassinato no contexto, de facto, do niilismo, em certa medida, em que ele trabalha, portanto, na atmosfera piranesiana da recolha do lixo. Portanto, continuamos nesta senda de recuperar a cultura contemporânea, revisitando, ou na revisitação, de facto, da sua arqueologia. Já tinham visto esta imagem? Sabiam que o Vic Muniz tinha, de facto, preocupações desta natureza iconográfica? Vou surpreendê-los mais à frente. Vou surpreendê-los mais à frente. Tenho imenso gosto nisso, para explicitar, no fundo, esta tese. Agora há um livro célebre do Starobinsky, que são os emblemas da razão. Provavelmente alguns têm na vossa biblioteca, ou já viram falar, ou nas bibliotecas das próprias universidades. E é um livro absolutamente inteligente, criterioso, maravilhosamente bem escrito, substantivamente bem argumentado. E, no fundo, a questão dele é, de facto, a capacidade que um manifesto político e artístico tem em regenerar um determinado período. Portanto, ele dá, por exemplo, muita importância à flauta mágica. Nós mostramos o Gluck e o Mozart não seria o que seria sem o Gluck, e dá muita importância de um pintor que nós não vamos aqui hoje ou amanhã abordar, que é, portanto, o Goya. O Goya é o limite desta situação. E se bem se lembram, há um quadro do Prado que explica muito bem estes emblemas da raison ou da anti-raison. Porque, no fundo, o que ele vai dizer é que esta capacidade
da inteligência pode gerar, e da razão, pode gerar monstros. Os monstros, no fundo, que são quem para, são quem para, para o nosso Goya? Os monstros, as tropas napoleónicas. A invasão, no fundo, de toda a Europa, a criação ou a destruição do mito do iluminismo, e toda a filosofia dos dos grandes pensadores da razão, e todo esse otimismo que havia concentrado não na razão e não no obscurantismo, seja porque for, ela é capaz de destruir tudo e todos. E sabemos em que medida a Espanha e mesmo Portugal, na Espanha foi mais grave, talvez, na medida em que eles prenderam o próprio rei de Espanha. Aqui depois, como se sabem, o príncipe regente viu as coisas mal paradas e pensou fazer as malas e vir para o Brasil, no fundo não se deixando de submeter, permitindo que o Napoleão dissesse o Bragança foi o único que me enganou. Pronto, então, aqui seria um capítulo ligado à questão que já aqui introduzimos do racionalismo, que vai determinar, ou é um filão determinante do aparecimento, da emergência do neoclassicismo. E vemos que foi um fenómeno também absolutamente violento, brutal, radical, que fez com que, no fundo, este estado de coisas do antigo regime mudasse. E o incêndio da Bastilha, ainda hoje se comemora, não é? É bem exemplo dessa situação. Dentro desse racionalismo, eu agora... Nessa tradição racionalista francesa, há um tratado que aparece em 1763, de um abade, imagino, matemático, que é Lycée sur l'architecture. E aí assim ele é mais vitruviano do que o Vitrúvio. Ele considera que, no fundo, a essência básica da arquitetura é a cabana primitiva. Portanto, essa estrutura elementar, no fundo, de colunas, travejamento, não é? O lintel e o frontão, a arquitetura não precisa de mais nada. E, portanto, aquilo que era a arquitetura do Bernini, no fundo, era demência, era, de facto, delírio tremens. Então, de facto, este princípio de ordem, de tradição classicista e racionalista, tem, de facto, aqui um manifesto que foi estudado na altura com grande detalhe, e nós vemos, portanto, aqui este lintel, que é o mesmo, portanto, que vemos na arquitetura egípcia. E há uma tese que considera que, no fundo, a arquitetura da Grécia clássica deve muito à arquitetura egípcia. A arquitetura romana deve muito à arquitetura etrusca. São teses assim, de modo simplificado. É o tratado. Vimos ali no slide anterior, portanto, esta mesma. A primeira edição não tinha, mas a segunda, que é de 1755, data do terremoto de Lisboa. Portanto, no fundo, este primitivismo permite fazer uma outra ligação com o primitivismo à la Rousseau, não é? Portanto, a sociedade corrompe
E, no fundo, o que é preciso é que os valores morais construtores, de facto, de uma racionalidade e de uma ética, portanto, primitiva, seja, de facto, a ordem de valores que deve ser, portanto, reinstalada. Aqui vemos ainda a defesa desse mesmo tipo de arquitetura e, sobretudo, vamos apreciar este templo ali assim, que são os templos dóricos primitivos, rústicos, perto de Nápoles, não é? Que, inclusivamente, tiveram a admiração do Boulé e de outros arquitetos, que iremos ver aqui assim, portanto, ao longo da nossa apresentação, nomeadamente de uma figura que depois no seminário devemos discutir, que é a figura do Ledoux. Vamos ver em que medida. Está a olhar para mim. Quer fazer alguma pergunta? Não, era sou casaco de riscas, não. Está bem. Não, sempre que tiverem, ou não tiverem a seguir, ou se quiserem algum esclarecimento, estejam à vontade. Ainda os princípios da defesa da tese racionalista do nosso amigo Logier, isto para um padre, para um abade, é de facto bastante arrojado. Depois há uma figura que é o Claude Perrault, que vai traduzir, e é um elemento muito importante para a difusão do classicismo em França, os 10 livros de arquitetura do nosso amigo Vitrúvio, não é? E vai fazê-lo com estas ilustrações, frontispício da tradução do Vitrúvio, e aqui vemos as obras principais do Perrault, que entretanto vão ser exemplos a seguir no desenvolvimento, isto é ainda século XVII, do século XVIII, racionalista francês, portanto, este Arco do Triunfo, que não existe mais, aqui assim, portanto, é a fachada do Louvre e ali um edifício muito bonito que ainda existe em Paris, que é o Observatoire, o Observatório. Aquele que é o edifício que depois toda a gente voltou e que marcou o desenvolvimento da arquitetura francesa é a colunata, a chamada colunata da fachada este do Louvre. E, portanto, está aqui bem evidente porque é que este racionalismo francês tem, de facto, esta sequência e esta obsessão, se quisermos. Isto porque vemos neste lado aqui um projeto do Bernini. E o projeto do Bernini morria se não tivesse curvas. Portanto, aqui é a planimetria pura, obsessiva, radical. Esta, de facto, e sabem o que é que aconteceu a este projeto? Não foi construído, foi chumbado. E quem vem a ser construído é o outro. Portanto, percebemos, em certa medida, que haja alguns autores que nos digam que não existe barroco na França. Não existe barroco na França. Eles tiveram uma tradição de geometria, de formas puras, de morfologias, portanto, e volumetrias tão severas que é polémico, mas com estes dois exemplos e com aquilo que eu vou mostrar a seguir, talvez tenhamos mais ferramentas para discutir este posicionamento
de existência ou não do Barroco na agora o tal repassado que a Ana vai distribuir no final para identificarmos esta obra do lado direito. Eu pus em legenda propositadamente. Este slide é o equivalente, portanto, na parte inferior tem uma figura, portanto, numa moldura esférica, portanto, com aquela serenidade. O outro é aquele turbilhão. E, portanto, quem é que teria feito? Já dei a chave. Hein? Quem é que é esvoaçante na sua escultura? Quem é que é incontido? Quem é que é, de facto, vertiginoso? Ora, está já. O bombom é para ele também. E é Bernini, sim. E quem é? Luís XIV. É o que está em baixo. Portanto, imagine que esta escultura nunca foi apresentada e está escondida num jardim. Os franceses não gostam. A sério. Portanto, há um senhor importante na história da arte, eu pelo menos admiro imenso, eu há bocado acho que vi lá um livro lá em cima, que é Rudolf Witkover, que num livro que tem sobre a escultura do Bernini, diz que esta é a melhor obra do Bernini. Censurada. Como? Está num jardim de Versailles. Como? Aquilo é de uma vastidão universal. Ninguém vai procurar este cromo. Ninguém, não é? Ninguém vai procurar. Você quer os fogos de artifício, os jactos de água, aqueles espetáculos assim grandiosos, etc. Não, isto é. Porque isto tem este tamanhinho assim, não é? Portanto, está a ver? Nós em Lisboa temos também um Bernini. Também está escondido no jardim. Não é pelas mesmas razões, sabia, não? Sim. É um tritão que foi encomendado pelo Conde da Ericeira, para um jardim, que ele tinha ali junto ao Coliseu, perto dos restauradores. Entretanto, o palácio foi incendiado, há um tramonto, desapareceu completamente, e há muito pouco tempo foi identificado, portanto, nos jardins do Palácio de Queluz. Portanto, é um sítio, é um tritão, quer dizer, uma obra do Bernini, assinada com um colaborador muito importante, talvez o colaborador mais importante do Bernini, que é o Ercole Ferrata. É, de facto. A gente percebe depois aquelas esculturas que há espalhadas pelos jardins mais vagabundos que existem, aqueles tritões que há e aqueles... como é que se chama, Júpiters e não sei o quê, e vendo esta que veio de Itália, percebe-se, é uma diferença abissal. Os projetos, portanto, de François Perrault, portanto, isto é para o Louvre, e numa das páginas, no antefrontispício da obra, da tradução do Vitrúvio pelo François Perrault, nós vemos esta gravura, que é, no fundo, o Vitrúvio a apresentar a primeira edição do seu tratado ao Augusto. Segundo parece, aqueles que não são muito amigos do Vitrúvio acham que este foi o único edifício que ele projetou, a Basílica de Fano. Há pessoas
É vitruviano ou não? Sim. Não, mas é, portanto, por junto, ao grosso modo, o Vitrúvio é um pedreiro. Não é... Pedreiro. Portanto, ele portanto, forneceu argumentos, forneceu descrições para a arte de construir. Não pensou a arquitetura. Portanto, sei lá, a qualidade da areia, por exemplo, as madeiras, como é que devem secar. Um tratado, quer dizer, destes aspectos, não é um tratado teórico, à maneira, por exemplo, do Alberti, não é? Está a ver? Certo? Portanto, então, é muito curioso que o Perrault, no fundo, tem uma autoestima enorme, na medida em que quis pôr no seu tratado da tradução do... da tradução do Vitrúvio, uma obra que ele traduziu, que apresentou a Luís XIV. E, portanto, digamos, estava-se a comparar, portanto, ao Augusto e a Vitrúvio na apresentação da sua obra. Há aqui, sim, este sentido metafórico, não é, da questão. Chegamos aqui a um momento... digamos, dramático, no fundo, quer dizer, estas sequências. O que é que foi daqui? Não, isto é ao contrário. O que é que aconteceu? Terá acontecido? Ana, vou-lhe mostrar em primeira mão o seu Antino. Hã? Ah, essa foi boa. Ah, é? Ah, era a questão, de facto, da ruptura, hã? É aqui. Se é hoje, pois é, exatamente. É meia-noite. Bem, a certa altura, a vida corre, não é? É uma ampulheta, não é? E há um determinado momento em que as coisas entram em sobressalto, não é? Nesta altura, se cometesse o assassinato do Luís XIV, havia uma revolução, as coisas entravam, portanto, em turbulência, entravam, portanto, em decomposição. E porque, de facto, a vida artística estava saturada daquilo que era a estética do rococó, aparece, portanto, um projeto neoclássico. E aparece como? Esta é a importância que, no fundo, este slide quer demonstrar. Portanto, vemos aqui o Boucher, portanto, muito empoado, muito quase frívolo. Um amigo meu diz que é mesmo pornográfico. Portanto, e, no fundo, depois, ao lado, a estética severa, estoica, como nós mostramos do neoclassicismo. Certo? Portanto, aqui é um momento. E como é que isto acontece? Portanto, havia um consenso entre os artistas que não era possível suportar tal estado de coisas. Não era possível estender mais um esgotamento para além daquilo que era admissível um cidadão normal admitir. Ou uma escola, ou uma corrente estética, no fundo estava-se a arrebentar pelas costuras. E então... aqui, às vezes, estas frases ajudam a arrumar um bocado estas ideias e a colocar, no fundo, posicionamentos teóricos relativamente à sequência, digamos, cronológica que nós vamos, portanto, equacionando. E
falámos aqui de sentimentalismo débil do rococó. Procuravam a clarificação da linha, cor e forma, admirando a simplicidade da arte grega. Pronto, já tínhamos um pouco falado disto. E, no fundo, já todos ouvimos falar da Madame Pompadour, sim, não é? Há um estilo de Madame Pompadour, há um gosto da Madame Pompadour. E quem é a Madame de Pompadour? Para ter aqui assim as graças deste slide ou desta apresentação. Fazem alguma ideia? Como? Avança um rei de Luís XV. Luís XV, muito bem. Ele teve duas amantes, ambas interessadas por... Ele teve duas amantes, ambas interessadas em artes. Foram mecenas, foram patronas das artes. A Madame du Barry, já vamos falar dela. Pronto, mas a Madame Pompadour, não é? A partir do momento em que era declarada amante do rei, era de facto titulada, fazia-se uma apresentação, era conhecida, portanto, a partir de determinada altura, e portanto isso é uma coisa muito, muito interessante. Portanto, ela era irmã deste senhor, aqui, que nós vemos, e vemos o quê? Vemos que ele tem umas plantas, tem umas maquetes, não é? Aliás, ele aqui no slide deste lado tem um compasso, tem depois uma maquete, e ele era de facto o intendant, o intendente de Batiment du Roi. Pronto, tinha esse cargo, isto é, ele foi estudar para Roma para se preparar por esse cargo, e quem o mandou foi a sua irmã, Madame Pompadour, tendo em conta, de facto, os... nova capacidade... Madame do Rei. Então, e é mandado para onde? É mandado para Roma. É mandado para Roma. Portanto, esta mulher, apesar, no fundo, ter este estatuto, podia ser frívola, podia, de facto, ter uma vida galante, podia continuar, no fundo, o mesmo paradigma, no fundo, de funções sociais que normalmente estavam atribuídas a estas figuras importantes, as rainhas e as amantes dos reis, e etc. Mas não, interessou-se bastante. E ela interessou-se mais, em certa medida, ela é a driving force, ou digamos, a alavanca fundamental da publicação da enciclopédia. É preciso ter atenção, e às vezes precipitamos-nos demasiado quando falamos destas personalidades. Vimos ainda que o quadro da roupa, e é curioso, não é? Portanto, a indumentária, que é de facto um outro meta-discurso, é de facto uma alimentar ainda rococó, aparatosa, não é? Estamos também em meados do século, as coisas também não mudam assim tão importantes, mas esta atitude mental, no fundo, de procurar um novo código, e que ele vem a descobrir exatamente em Roma, tem que se dizer isso. Vemos que, apesar de toda a afetação da pintura, há um enquadramento, há uma cenografia civilizado, culto, requintado, no fundo, intelectualmente, no fundo, como é que se diz isso? Ilustrado por todo aquele conjunto de livros e enciclopédias,
para, no fundo, dizer que ela era uma mulher que lia, que era uma mulher interessada em literatura. Portanto, a palavra que eu queria dizer há bocado era a conotação. Hein? Conotava, de facto, essa sua dimensão. Aliás, não deixa de ser curioso que, apesar de tudo, morria o pintor se não desse ainda um pequeno lado coqueto. No fundo, portanto, estávamos assim a caminhar para essa ilustração e a dar esses pergaminhos todos à figura, mas apesar de tudo, ele tem uma pontinha de maldade, de veneno. Aqui uma outra dimensão, não temos falado muito de artes decorativas, mas, horas, está bem. Portanto, deixa cá ver qual é o slide seguinte. Pronto, está bem. Sim, no próximo slide, oh Ana, pode ser? Portanto, há uma alteração significativa também ao nível do design, não é? Até há muito pouco tempo, esta categoria de artes decorativas era, de facto, tinha um estigma. As artes maiores, as artes menores, pintura, escultura, e as artes decorativas vinham cá embaixo, quer dizer, não tinham dignidade de ir à academia. Hoje há uma recuperação, sobretudo através dos ingleses, que puxa, no fundo, as artes decorativas para o design, para a criação, para a mente, novamente, quer dizer, não interessa apenas a manufatura, neste caso manufatura de Sèvres, não interessa o ébeniste, o lacquer, mas a concepção, o desenho. E vamos ver aqui mais à frente, hoje não, mas amanhã, a questão do William Kent, que faz, de facto, e do Adams, esta introdução, esta mise-en-scène, quer da arquitetura, da pintura, do soalho, do mobiliário, do estuque, dessa maneira sinfónica, de uma maneira absolutamente magistral, não é? Pronto, então, vemos que é uma ânfora grega, com as típicas também víboras, ali assim, coroadas com estes elementos de running dog, característicos também da decoração grega. Vemos uma cômoda Luís XV, aqui nas pernas mais retas, quer dizer, quase, digamos, pré-neoclássica. Não tem aquela perna bombé ou cabriolé que era característica do Luís XV, mas, de facto, a morfologia ou a volumetria está, no fundo, é um caixote, se quisermos, ali com alguns elementos. E, entretanto, vemos este aqui. Que revestimento é aquele daquela cômoda? É pintada? Laca. Laca. E laca, o que é a laca? Como? A laca é um verniz, exatamente. Não chega. Uma? Não percebo. Resina. É uma resina. Sim, mas o que caracteriza a laca é que você pode usar muitas resinas e não ter este efeito do lacado. Não chega. Eu aprecio a sua, digamos, não é insistência, no fundo, a procura de facto da definição precisa. Eu vou-lhe ensinar uma coisa, só depois disto. Vou-lhe ensinar uma coisa. Em Portugal, a laca, que foi muito usada e nós trouxemos do Japão, chama-se acharuado. Móveis acharuados, móveis de charão. Como? Sim? Charão, não é? E, portanto, é uma laca vagabunda. O que é que isto quer dizer? É apenas uma camada de laca que dá um efeito absolutamente miserável e esta não, pode ter 10 camadas de laca. Sim, sim.
para obter o efeito de Lacan, tem que ter um estofo, tem que ter, digamos, um colchão, para, se tiver em presença de um objeto desta natureza, percebe, no fundo, a consistência, digamos, o trabalho, a sofisticação. Não é uma pintura, por isso é que não se diz que é pintura, que é Lacan. Além do verniz, que está certíssimo, etc. Mas é essa. Aliás, aqui um exemplo semelhante. O estofado. É? Estofado? Está na hora do jantar, um estofado. Não? Não é esse. É? Não, não. Não usa de estofado. Pronto. Não. Não, mas para as imagens, o que é uma imagem estofada? Não. Como? Pintura, sim, mas não chega. Cá está. Hã? Ela não é pintada. Hã? Também não chega. Também não chega. Há uma sobreposição de elementos. Quer dizer, se sentar aí assim, é uma cadeira com uma tábua. Isto tem um estofo. E o estofo tem que ter miolo. Como? Gesso, sim senhora, está a ver? Certo? E o bol, e depois é que vem o brunimento, etc. Portanto, um pouco como na laca, não é? Tem que ter estofo, para dar este efeito desta tal consistência. Certo? Achei divertido que fosse atrás do raciocínio. Portanto, é curioso porque é a laca japonesa, mas é um tema também que analisaremos proximamente, que é a questão, que paisagem é aquela? Já ouviram falar de chinoiserie? Já? É isto. Então digamos que é uma cómoda pintada com laca japonesa com motivos de chinoiserie. E sobretudo estas cómodas foram muito importadas e muito, digamos, apreciadas em Inglaterra. No fundo, foram eles que trouxeram para a Europa, isto é mais um contributo do neoclassicismo, a chinoiserie. E de alguma forma, esta mesma paisagem que nós estamos aqui a ver contribui para um novo entendimento da natureza, da paisagem, portanto, e do jardim à inglesa, que é uma influência direta da paisagem e da natureza, portanto, chinesa. Certo? Aquele senhor, portanto, o Marquis de Marigny, o irmão da nossa simpática Pompadour, vai para Roma durante ainda 5 anos, talvez, com uma equipa para se preparar para instalar o neoclassicismo, portanto, em França. E, portanto, leva pintores, leva arquitetos. O próprio arquiteto Soufflot, que é um arquiteto importantíssimo no neoclassicismo e no neoclassicismo francês, faz parte desta equipa, e esta mesma equipa vem a dar contas da sua passagem, da sua passagem, através, portanto, da publicação de um relatório. Quando falámos da questão, portanto, do Grand Tour, das pessoas que iam, de facto, fazer estas visitas, tinham sentido de formação e de responsabilidade intelectual muito grande, para além de conhecer o mundo, daquilo que era dar contas daquilo que iriam ver e daquilo que iriam aprender e da responsabilidade depois de a transmitir. Bem, ficamos aqui. Boa noite e obrigado pela atenção.